pra gente. Caramba! Ô, galera, que? A Mariô, que eu nunca fui com ela. Vocês querem que eu vou como aí? Arregaça! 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 Mas cuidado arregaça. Pra não machucar, isso. Muito bem. Nossa, isso foi mais ou menos. Foi mais ou menos, ficou metade do rosto, não mais nada. Cadê o cavalheirismo? Cadê?